conversar com o doutor Zé Gino, que também esteve numa reunião de muita movimentação, começando a falar pelo projeto, doutor, que o senhor também votou contrário. Eu quero cumprimentar você, Gonçalves, a todos que nos escutam pela Cultura FM, pela TV Notícia. Foi uma reunião bastante discutida por conta desse projeto. Eu quero deixar bem claro a todos que nos escutam que o projeto tem legalidade e é de autoria do Executivo e ele tem essa prerrogativa de mudar como quiser a administração, a estrutura da administração. Lógico, com a aprovação desta Casa. A única questão é alguns erros materiais que o projeto trouxe e foi levantado, inclusive foi feito através de um parecer onde detectou cada erro que nós encontramos. Um deles é a questão de criação de distinção de dois cargos que não existe na linha A do projeto. A nomenclatura foi equivocada, como também o inciso também foi equivocado, certo? Então, houve erro na linha A, houve um erro na linha O, onde extinguiram um cargo que, na realidade, o inciso 1 trata de secretário de administração e não o cargo de inciso de coordenação de contratos. Então, foi mais um cargo equivocado. Teve outro também no artigo, que fala do artigo 9, que também não existe esse cargo lá. É cargo de coordenação de relacionamento, se não me engano. Vou dizer agora. Foi mais um cargo que teve, que não existe lá na lei. Então, três erros de erro material. É uma questão só de ter um pouquinho de paciência e ter corrigido. Mas o que finalmente falavam de economia sobre o projeto. Tirou do ponto de vista quantitativo, houve uma economia. Cortaram 33 cargos, certo? Cortaram 33 cargos de coordenação, chefia, gerência, de vários da secretaria, de 50, foi 33 cargos. Essa economia gerou R$ 55.900 a menos. E cortaram 33 cargos, que representava em torno de R$ 55.900. Foi o que a gente conseguiu pegando os anexos das leis, somando cada um, chegou a esse valor. Se tiver algum erro aí, foi de matemática, mas não teve esse erro, grande erro. Porque aí até o número de cargos a gente confirmou, eram 33 cortados. E criaram 16. Cortaram 33 e criaram 16. Houve alguma economia financeira nas suas contas? Nas minhas contas ficou mais caro R$ 100, que isso não vou chegar a fazer um cavalo de batalha e dizer, teve R$ 100, não significa nada. Tendo em vista que teve já uma mudança anterior e economizaram muito mais do que R$ 100, 700, 800, 900. Então, se você somar as duas mudanças, ainda está. Uhum. De economia de algum dia. Mas essa mudança aqui, não houve economia. O que me chamou a atenção dessa mudança foi que os cargos foram de administração, gestão, gerência, e criaram somente nesses 16 cargos, fora uma secretaria executiva social e especial, símbolo CC1A, com valor de R$ 5.000, fora essa secretaria, que é na ação social. Os outros 15 cargos foram todos de assessoria. Foram 12 assessorias de R$ 3.000. E foram 3 assessorias especiais de R$ 5.000. Tiraram 33 cargos, criaram 16 e os valores foram os mesmos. Tiraram o cargo que fazia parte da estrutura administrativa e criaram o cargo de assessoria. Foi a mudança maior que teve nesse projeto, foi isso. Quando votei contra, foi por conta dos erros materiais. O que é erro material? Era dissertação, digitação, distinguir o cargo CC2 quando lá era CC3, disse que distinguir o cargo que não existe no artigo 9. Então, assim, foi erro material que poderia ser corrigido. Um projeto desse poderia ter vindo sem ser de regime de urgência, ter sentado com os vereadores, levantava algumas questões sobre ela. E quando ele disse que estava errado, fazia a correção
e estava tudo certo. Infelizmente veio em regime de urgência, inclusive até o pessoal da Câmara, da Prefeitura, como hoje compareceu, mas quando chegou já tinha sido votado o projeto, certo? Então não adiantava mais a ouvir ou discutir, já estava aprovado, não tinha mais o que questionar, né? Então foi por isso que eu acho que houve uma falha não ter vindo antes o pessoal, mas assim já foi aprovado, mesmo com os erros, esses que vai estar lá no projeto, que eu inclusive pedi uma cópia do projeto agora original para ficar com ele. Correção nenhuma pode se fazer, a não ser que mande outra lei corrigindo esses erros, mas nesse aí ninguém pode mexer mais, já está aprovado e agora é só ir para o prefeito sancionar. Agora, infelizmente, poderia ter tomado um rumo diferente, poderia ter corrigido esses erros, mas vieram os projetos em regime de urgência. Regime de urgência não cabe nenhuma emenda. O trabalho foi feito, o levantamento foi feito, foi mostrado. O parecer que vai estar na ata, meu parecer, levantando as falhas, vai constar lá. Então, o nosso trabalho de vereador, de legislador, de procurar ver, corrigir a legislação, as leis, foram feitas, certo? Corrigimos, mostramos. Infelizmente, não foi acatado pela maioria, nós somos a minoria e tem essa ideia de que quem é aliado tem que aprovar, e quem é contrário tem que votar contra, mas eu já votei a favor de alguns projetos aqui, inclusive corrigido aqui na hora, porque tinha tido um erro, e foi corrigido na hora e foi aprovado, porque o assessor estava na hora e corrigiu, até o projeto era da Facal, e foram corrigidos. Só que hoje, infelizmente, não tinha como fazer essas correções. Infelizmente, ele foi aprovado com os erros materiais, se não me engano, 3 erros materiais, bem assim, significativos. Inclusive, um deles coloca um inciso para ser extinto o cargo de secretário de administração, que era no inciso 2 para extinguir o cargo, votaram inciso 1, e inciso 1 trata da secretaria de administração. Coisas que poderiam ser corrigidas, simples, mas não foi. E aí foi o resultado aprovado, o projeto da forma que veio.